Olá a todos vocês. Bom, gente, vim aqui fazer mais um vídeo lembrando os senhores que os cursos estão disponíveis de hebraico, de grego, de hermenêutica lá no meu site. Vários DVDs, vários esboços também. Você entra lá no www.professorfabiosabino.com.br. Bom, gente, hoje vamos analisar o texto de Atos 9, 1, 2 para ver se é verídico ou não essa informação. Paulo perseguiu os cristãos com autorização de quem? Antes de eu falar sobre esse texto, eu fiz um vídeo aí sobre o maná, algumas pessoas indagaram, ah, mas Deus, como as pessoas podem sobreviver durante 40 anos? As pessoas acham que isso é verdade. Gente, cientificamente, o ser humano pode viver com aqueles dois alimentos durante 40 anos. Lembrando os senhores que também diz o texto lá em Deuteronômio, que a roupa desse povo também não se estragou durante 40 anos. Isso é possível? Lógico que não. Deus fez esse milagre? Lógico que não. Isso é a ideologia do escritor da narrativa. Porque se Deus fez, por que Deus não faz hoje com você? Qual a necessidade de você comprar tantas comidas para se alimentar, para ter proteína, etc. e tal? Qual a necessidade de você comprar roupa sempre? Ou sua roupa não estraga? Então, vocês têm que começar a orar para Deus permitir que você não gaste o dinheiro com tanta comida e com tanta roupa. Porque se Deus manteve uma nação durante 40 anos, por que Deus não mantém a sua vida? Ou o Deus daquele povo é o Deus diferente de vocês? Aí, vocês que têm que pensar nisso, não sou eu. Tá certo? Bom, o assunto não é esse, mas só para deixar um pouquinho claro que algumas pessoas indagaram o vídeo que eu fiz sobre o maná. Então, se Deus faz milagre, por que Deus não faz na sua? Por que você compra tanta roupa? Mas se Deus manteve lá, não se estragou, é só você ler Deuteronômio, capítulo 8, você vai ver isso. Nítido e claro. E que tem mais de tanta peregrinação, nem os pés ficaram inchados. Que coisa, né? Aí se você andar durante 40 anos, vamos ver se o pé vai ficar inchado. Vamos ver se a sua roupa vai estragar ou não. Né? Ainda mais lavando no sol, que a pessoa no deserto. Poeira, isso e aquilo, as roupas não estragam, mas a sua estraga por quê? Então o Deus deles é diferente do seu, qual você serve? Você não disse que é o mesmo Deus? E agora, como fica a situação? Tá certo? Só um adendo para vocês lembrarem desses detalhes que vocês acabam não observando. Bom, Paulo perseguiu os cristãos com autoridade de quem? Com autorização de quem? Segundo Atos 9, diz assim, ó, e Saulo, respirando ainda ameaças e mortes contra os discípulos do Senhor, dirigiu-se ao sumo sacerdote, preste bem atenção nos detalhes, e pediu-lhe cartas para Damasco, outro detalhe, era Damasco, para as sinagogas, a fim de que, se encontrasse alguns daquela seita, que no caso eram os cristãos, quer homens, quer mulheres, os conduzisse presos a Jerusalém. Esse é o versículo que está em Atos dos Apóstolos, capítulo 9, versículo 1 e 2. Aí vem a pergunta, Paulo perseguiu os cristãos com autorização de quem? Bom, segundo ele pede ao sumo sacerdote. Agora vamos às explicações históricas para ver se procede a informação. O sumo sacerdote que presidiu o Sinédrio de Jerusalém não tinha o poder de mandar seus capangas para prender cidadãos. Damasceno já começa aí. Sujeitos à jurisdição da província da Síria, governada diretamente por Roma através de um oficial em Antioquia. Primeiro já não pode. Aí vem a pergunta: ah, mas a Bíblia é inspirada, e agora como fica? Hã? E agora? Historicamente, isso não existe, não pode. Então dá a entender que o escritor da narrativa manipulou uma informação para destacar o personagem. Paulo, será? Não sei. Bom, estou trazendo um aspecto histórico aqui. Apenas o imperador e os funcionários que ele nomeava, não o sumo sacerdote, eram enviados para as províncias para exercer o direito de executar ou reprimir desordens, incluindo os de origem religiosa, provocadas. Acabou. Apenas o imperador e os funcionários por ele nomeado poderiam fazer isso. Continuo. Nos territórios sob a dominação romana, governada por reis nomeados pelo imperador e leais a Roma, monarcas tiveram o direito de executar de acordo com a lei local. No entanto, nenhum líder de um culto ou seita tinha o direito de perseguir os seguidores de outros cultos, especialmente se eles eram cidadãos religiosos que residissem em outros territórios sujeito a funcionários públicos nomeados diretamente pelo imperador. Só que aí Paulo pega a carta, pede para o sumo sacerdote dá. Pô, gente, historicamente isso não existe. Bom, mas vamos lá, mas está na Bíblia. Na época de Paulo,
A Judéia era governada por um prefeito escolhido pelo imperador e delegado, assim, plenos poderes e o direito de executar. Só ele, depois de ter analisado cada caso individual, poderia conceder ao Sinédrio de Jerusalém o direito de se reunir a fim de tomar uma decisão transitada em julgamento sobre a possível execução no seu território de judeus culpados de ter violado a lei ancestral. A fim de iniciar o procedimento, a presença de um prefeito ou procurador era indispensável e a violação do direito romano a implicava a remoção imediata do sumo sacerdote do templo que presidiu o Sinédrio. Na Síria, onde Damasco foi localizado, as guarnições militares de Roma eram indispensáveis a fim de manter os pactos sob controle. Aqui os contingentes eram maiores estrategicamente, mais importantes do que as guarnições em Jerusalém, que respondiam ao tribunal de Roma. Em teoria, apenas o tribunal, e não o sumo sacerdote judeu, poderia ter pedido através de seu superior, o prefeito da Judéia, residente em Maritime, Cesareia, cartas para prender cidadãos de Damasco e extraditá-los para Jerusalém, na Judéia. Então, logo, essa narrativa aí de Atos capítulo 9, que diz que Paulo pede cartas para o sumo sacerdote, não passa de uma falsificação do escritor da narrativa. Ou seja, ele quer destacar o tal do personagem Paulo. E tem mais, já está pronto o conteúdo, que eu falo se realmente Paulo, é o Paulo tal que está aí na Bíblia, será que ele realmente existiu? Ou foi uma criação da mente humana? E tem um outro vídeo que eu vou fazer também, que é, Paulo diz que o evangelho que ele recebeu foi por revelação. E eu vou provar para vocês se ele recebeu ou não por revelação. E tem mais. Você quer conhecer mais uns trabalhinhos que eu faço sobre essa manipulação? Eu tenho a série de deturpação do Novo Testamento no meu site, o Mito da Trindade, eu tenho os erros teológicos de Paulo e Paulo versus Jesus. Quem seguir? Eu faço contraste entre Paulo e Jesus, trago todos os erros teológicos os quais Paulo cometeu. E fora isso, eu tenho uma série de material no meu site que você pode adquirir, basta entrar. Se tiver complicações em comprar, tem um vídeo no topo que você pode assistir e saber como comprar. Pagar no cartão, boleto, etc. Tá certo? Aí vem mais uma questão. Paulo perseguiu os cristãos com autoridade, com autorização de quem? Do sumo sacerdote? É o que está escrito no texto, mas o sumo sacerdote poderia fazer isso? Está aí as bases bibliográficas que isso não passou de uma manipulação e uma invenção do escritor da narrativa de Atos, apenas para destacar o tal personagem Paulo. Uma coisa que não poderia acontecer. E lembra, quando fizeram o vídeo sobre a questão se Paulo existiu ou não, tem um detalhe muito interessante, que é a questão que ele diz que ele tinha cidadania romana. Se prepare que vai ser um vídeo bombástico. Até a próxima aí.